O estudo DNA digital da Amdocs revelou uma relação frágil entre as operadoras e os jovens brasileiros. Quais são os principais problemas? Verdade, essa situação frágil, relação frágil, ocorre não somente no caso brasileiro, mas a gente percebe que é um fenômeno global. Em todas as geografias a gente percebe esse tipo de situação. Basicamente, o que os jovens têm dito é que as operadoras não os entendem, né? Não os conhecem o suficiente, não sabem o que estão procurando, né? E pecam em perguntar. Isso ocorreu em todas as geografias. Um dado interessante que me chamou a atenção do estudo foi que 78% dos adolescentes entrevistados disseram que gostariam de ter um dispositivo conectado à internet implantado nos seus braços. O que seria esse dispositivo? Por que que eles disseram isso? E o que isso representa de oportunidade para a cadeia de telecomunicações? Esse é um ponto bastante interessante que nós levantamos bastante com todas as pessoas com quem conversamos, né? Mas basicamente nós entendemos que é uma pergunta provocativa, tá? Então, durante a pesquisa, nós perguntamos: se existisse um equipamento assim, um dispositivo assim, você estaria disposto a utilizar? E nesse caso, sim, 78% dos entrevistados acharam uma ótima ideia e gostaram, né, desse mundo um pouco ficção científica. Por outro lado, isto posto, eles têm noção bastante claro de que tipo de utilidade eles poderiam ter, né, com esse tipo de dispositivo, incluindo coisas como e-health, e-commerce e própria integração com os IoTs, né, falando da internet das coisas. Mas a indústria está preparada, as operadoras estão preparadas para endereçar esse tipo de vontade dos jovens? É uma coisa para agora, é uma coisa para daqui a 10 anos? Não, realmente é uma coisa para daqui a 10 anos ou 15 anos que chegue, né? Agora, a vontade, hoje, de uma certa maneira, ela é atendida. No sentido que as operadoras já têm seus planos de dados, serviços de dados, né, as parcerias com os OTTs e assim por diante. Então já existe um ecossistema que, se não é tão atuante e tão futurístico, né, permite as operadoras a trabalharem o conceito e desenvolverem serviços nesse sentido. Quando você disse que as operadoras não entendem os jovens, né, eu queria fazer a relação disso com duas coisas. Uma com as OTTs e outra com a interação deles com as operadoras pelos canais tradicionais e pelos canais virtuais. Como você enxerga a relação dos jovens com essas duas, nessas duas dimensões? Ok. É uma pergunta muito interessante. Começando com os OTTs. O que a pesquisa confirma é que realmente as OTTs, nomeadamente o Facebook, o WhatsApp e assim por diante, eles ocupam um share of mind muito grande dos jovens. A ponto de, por exemplo, os jovens acharem que um Facebook ou um WhatsApp é uma própria operadora. Existe uma certa confusão mental nesse sentido. A gente percebe que realmente a presença dos OTTs é muito grande, tá? E o que, na verdade, cria uma certa dificuldade para as operadoras no sentido de posicionamento, né? Porque eles acabam meio que, de uma certa maneira, escanteados dessa discussão de serviço, de conteúdo, né? O que, de fato, constitui um desafio bastante grande para os nossos clientes, né? O que a gente observa nesse ponto é que nossos clientes já há algum tempo, ao invés de desafiar, né, essa situação, eles estão trabalhando de maneira bastante construtiva, no sentido de criar parcerias com as OTTs, de tal modo que se crie um modelo que seja um ganha-ganha para ambas as partes, né? Com relação aos canais, o que a gente observa também, de certa maneira foi uma surpresa agradável e importante para nós, é que, embora exista muito movimento de desenvolver bastante e querer jogar o tráfego para o self-service, para o online, né, os jovens ainda dão bastante importância a serem bem atendidos, por exemplo, no contact center ou nas lojas. Então, acho que a mensagem que vem bastante claro é que uma coisa não substitui a outra, né? No provimento do serviço, né, da experiência do cliente, todos os canais ainda continuam bastante importantes. Que estágio que as operadoras brasileiras estão hoje em transformar os canais de atendimento em omnichannel e ter uma visão única do cliente? Então, ele entra, independentemente do canal que ele vai contactar a operadora, todos eles têm o mesmo tipo de informação. É algo bastante complexo, mas eu queria entender o estágio que as operadoras estão hoje. Perfeito. O que nós observamos e, na verdade, sentimos todos os dias, que nas nossas conversas com as operadoras, nós não temos dúvida que é um conceito bastante
importante e enraizado na cabeça dos nossos clientes, dos executivos responsáveis por esse tópico. Tá? E nós observamos alguns mais, outros um pouco menos, mas é muito progresso nesse sentido, com planos de negócio bastante elaborados, e se não próprias implantações já em curso. Então é uma realidade que veio para ficar, e nós observamos que nossos clientes têm trabalhado isso com bastante afinco. E quando você acha que vai virar realidade? Mais cedo que nós imaginamos, né?